Agora vamos quem fala. É o Matheus trazendo mais um aviso aqui no canal CDV, Coisa da Vida. Esse vídeo é um aviso bem importante porque eu vou fechar o canal temporariamente para eu comprar um PC e editar melhor os vídeos, comprar uma câmera e tal. Eu conversei com meus parceiros lá do canal, eles falaram que essa é a melhor opção e a gente vai fazer isso. Não é só eu essa opção, essa opinião é de todo mundo que tá no canal. Desculpa essa má notícia, mas é o melhor que é pra fazer no canal. É a vida. Então, esse vídeo vai ser curto porque é só um aviso rápido, mas desculpa aí qualquer coisa. A gente volta daqui. Depois do Natal já tá com um PC novo, já vai começar a editar os vídeos, vai trazer um monte de vídeo da hora. Isso é para o bem do canal, tá? Então é isso, galera. Pode comentar o que você quiser aí embaixo. Nem precisa dar like nesse vídeo, porque é só para avisar mesmo. Se vocês quiserem deixar sugestões para melhorar o canal, ou se vocês estiverem achando alguma coisa pior, é só comentar aí, beleza? É nóis. Falou.